pessoal do YouTube. E hoje eu vou ter assim, um convidado que é a parede. Só que não! Ó, gente, essa é minha amiga Luísa, pra quem não conhece. Ela tem um canal que é qual? LubeTube e LubeTV. Gente, então, seu like, deixa seu comentário, se É inscreva no canal. LubeTube ou Luísa Bini, porque eu já tentei configurar, mas não consegui. E no meu também, né, juntos? Eu sou a dona do canal, não vai tentando, tá rolando o canal. Então, ó, essa vai ser a minha novelinha da Amiga Falciane, amiga falsa. Ai, meu Deus! Essa amiga Falciane, que é uma amiga falsa, que fica... Nossa... Olha, eu sei que eu não sou gênio da matemática, mas eu sei que essa vida não é na minha Só conta. conta. De graça, não, tô caindo. Para que eu vou levar um tombo aqui. Então, vamos lá. Amiga, pode ir acordando. Sai. Eu não gosto de... Eu gosto de tossir. Deixa eu me trocar, tá bom? Tá bom. Vou esperar, né? Minha melhor amiga se trocar. Pronto. Que bom. Ai, que saudade. Nossa, quanto tempo. Ai, amiga. Olha, vai lá rapidinho, vai embora que eu não quero você aqui. Tô brincando, você acha aí? Então, você sabe o meu vestido? Olha que legal aquele pássaro. Olha, vai lá ver. Não tem pássaro nenhum. Ah, sabia. Amiguinha. Olha pra janela, vai. Ai, como você é linda, amiga. Obrigada, você também. Então, amiga, eu vi um vestido maravilhoso. Sério? Vem mais pra cá, Ono. Eu vou ali na loja hoje. Ai, vai lá, amiga, vai. Ó, eu vou passar no hospital. Ai, eu já vou pro shopping. Tá bom? Tchau. Meu Deus do céu, que menina chata. Preciso ligar urgentemente. Vou mandar, é claro, no site, né? Quero comprar aquele vestido mais lindo que tem nessa loja. Ai, meu Deus, tô indo lá. Nossa, eu esqueci de uma coisa. Agora sim tô indo lá. Ai, eu comprei meu vestido, que lindo. Ai, eu tô louca pra experimentar. Mas agora... Quem deve ser agora? Só pode ser aquela menina chata. Amiga, sou eu. Espera. Tá bom. Ai, é lindo, olha isso. Vai ficar lindo em mim quando eu usar pro baile de primavera. Amiga, eu quero entrar. E ela vai tá babando lá. Ai. Entra, querida. Oi, amiga. Ai, Nossa. eu tô tão feliz hoje, sabe? Por quê? Não foi nada. E aí, conseguiu comprar vestido? Não tinha. Ai, Mas já deve ter comprado, né? eu fiquei muito triste. Que foi? Amiga, Que foi? olha esse vestido. Ah, esse daí. É o meu. Não é o seu. Deixa eu ver. Deixa eu pegar. Não é o seu, é meu. Eu comprei na primeira edição. Então, foi qual que eu queria. Mas eu já tinha comprado ele. Mentira! Era meu! Você é uma falciane. Eu? Tá bom, não dá pra falar essa surpresa. Eu tinha comprado ele pra você, mas eu ia te dar de surpresa. Ah, então me dá, obrigada. Não! Que coisa essa menina vai ver agora? É meu, você é uma falciane. É meu. Ai, esse vestido é meu. Eu tenho cabide ainda. Ai, para de bater.
Então foi isso a novelinha. Fique ligadinho porque vai continuar. E assim, gente, não pode ser amiga assim, falsa não, tá bom? Porque é feio, né? É. Então, Mas foi às isso. vezes, ó, quando eu tenho um vestido lindo, pegue, tá bom? Eu falo aquilo lá pra ser falsa. Tchau.